no dia 31 de agosto de 1911, quando a Lei nº 557 autorizou a criação de uma seção de bombeiros em Belo Horizonte. Foi acesa uma chama que permanece ardente até os dias de hoje. A nossa vocação para salvar vidas. Nesses 110 anos de história, cada vida salva, cada ocorrência atendida, cada obstáculo superado com o esforço e abnegação dos militares que fizeram e fazem parte da nossa trajetória, forjou o que hoje somos como instituição militar. Sem perder a nossa essência, seguiremos de forma incansável para cumprir a nobre missão de salvar vidas, missão que deu origem ao nosso Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais.